Olá, nossos queridos amigos de quinta-feira. Saudosos, estamos de vocês. E hoje é o dia da gente, de alguma forma, trabalhar com um tema voltado ao próprio Evangelho, do Livro dos Espíritos. E, para isso, gostaríamos tanto que nós fizéssemos uma prece juntos, mentalizando a melhor proposição nesse instante. Convido a todos a essa reflexão, que possamos organizar o melhor do nosso pensamento, dos nossos sentimentos, traduzindo o Senhor, nesse momento, nesse instante, todo carinho, toda paz aos nossos amigos que estão, de alguma forma, nos ouvindo, nos acompanhando, levando a cada lar um tanto de mensagem de amor, a cada lar um tanto de mensagem de paciência. E já agradecendo ao Senhor a oportunidade que nos concede. Que assim seja. Bom, é redundante, né, falarmos em saudade. Mas, falando aos nossos queridos amigos da quinta-feira, né, nós vamos hoje tratar de um tema muito especial, que é o tema família. Certo? Então, nós vamos abordar. Nós estamos na Caminho, Verdade e Vida. A gente sugere a vocês essa lição 62, interessantíssima. A gente, quando leu, gostou demais e, de alguma forma, achamos por bem trazer a vocês. Fala sobre parentela. A Leila vai discorrer sobre isso, para a gente poder interpretá-la com maior carinho. E nós vamos nos apoiar também em o Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 14, honrai a vosso pai e a vossa mãe. Então, assuntos recorrentes, assuntos que merecem sempre uma reflexão maior, e é essa reflexão que nós trazemos hoje. Emmanuel, nesta lição parentela, nos diz o seguinte: nos círculos da fé, vários candidatos à posição de discípulos de Jesus queixam-se da sistemática oposição dos parentes com respeito aos princípios que esposaram para as aquisições de ordem religiosa. Nem sempre os laços de sangue reúnem as almas essencialmente afins. Frequentemente, pelas imposições da consanguinidade, grandes inimigos são obrigados ao abraço diuturno sob o mesmo teto. Impressionante. É, assunto sempre desafiador. Né? Muito bom. Porque a família, nós sabemos que é normalmente uma reunião de espíritos afins. Porém, nós sabemos também que em toda a família nós temos aquele irmão, aquele cunhado, aquele primo mais difícil, né? Então, quem são esses espíritos? Se não nós, hein? Exatamente. Ou nós somos os mais difíceis para eles, né? É muito bom que nós tenhamos essa humildade de reconhecermos isso. Então, nós temos a família consanguínea, né? E nós temos uma família espiritual também. É preciso que nós entendamos muito bem essa diferença. Porque temos amigos no dia a dia, colegas de trabalho, com tantas afinidades conosco, que nós sabemos que fazem parte da nossa família. Assim como na espiritualidade estão muitos familiares queridos a nos ajudarem, a nos apoiarem em nossa caminhada aqui nesta reencarnação. Então, família, tá? É sobre família que nós vamos falar hoje. E isso sempre causou estranheza, principalmente a postura de Jesus, que sempre foi tão amoroso, tão justo, e no capítulo 14 de O Evangelho segundo o Espiritismo, ele faz essa colocação comentada por Emmanuel, quando ele nos diz: quem é minha mãe e quem são meus irmãos? Item 5, e que sempre, né, causa polêmica, tá certo? Porque como é que Jesus poderia ter dito isso? Vamos entender bem. Ele disse o seguinte: e tendo chegado à casa, nela se reuniu uma tão grande multidão de povo que não podiam mesmo tomar seu alimento. Seus parentes, tendo sabido disso, vieram para
se apoderarem dele, porque diziam que ele havia perdido o espírito. Entretanto, sua mãe e seus irmãos, tendo vindo e ficando do lado de fora, mandaram chamá-lo. Ora, o povo estava sentado ao seu redor e lhe disse: vossa mãe e vossos irmãos estão lá fora, vos chamando. Mas ele lhes respondeu: quem é minha mãe e quem são meus irmãos? E olhando aqueles que estavam sentados ao seu redor, eis, disse ele, minha mãe e meus irmãos. Porque todo aquele que faz a vontade de Deus, este é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Isso está em São Marcos e nós vamos desvendar esse mistério, né? Ou vamos tentar, digamos assim, né? Realmente, como é que Jesus poderia ter dito isso? E aí que nós reconhecemos essa questão da família corporal e da família espiritual, da família verdadeiramente dito e da parentela. Não que Jesus não quisesse bem aos seus irmãos, mas eles não compreendiam, eles não tinham uma evolução espiritual suficiente para compreender a missão de Jesus. Nós observamos, por isso, que entre os seus discípulos não há nenhum dos irmãos de Jesus. Maria sempre esteve ao lado do filho, como a verdadeira mãe, como a mãe de todos nós, que é Maria, nós sabemos. Mas a missão, a espiritualidade de Jesus era demais para eles. Eles não conseguiam compreendê-lo adequadamente em sua missão. E é interessante que aqui o Evangelho diz assim: eles vieram para se apoderarem dele contra aquilo que ele estava fazendo, porque diziam que ele havia perdido o espírito, ou seja, que ele havia perdido o juízo. Onde já se viu ele reunir todas aquelas pessoas ali? E nesse momento, Jesus nos dá assim a mais bela lição de família, de afinidade. Quando ele olha aqueles que congregavam com ele ali, com as suas ideias, com a sua missão, e ele diz que ali, eis aqui minha mãe e meus irmãos, porque todo aquele que faz a vontade de Deus, este é meu irmão, minha irmã e minha mãe. E aí nós compreendemos muito bem. Então, qual é o real, né, significado de família e não de parentela? De parente. Parentes são todos os consanguinamente ligados a nós. Agora, quem é a nossa verdadeira família? Ela está apenas nessa consanguinidade? Ou é aquele, exatamente, que caminha conosco lado a lado? Aquele que nos compreende, que nos dá a mão, que nos apoia, seja no ambiente de trabalho, seja na casa espírita, no templo religioso, seja aquele que nós conhecemos, né? De repente, em determinadas ocasiões. Então, isso envolve afinidade, né? Pelo que você está colocando, que eu posso entender, então, que... Afinidade espiritual. Uma das proposições que seriam assim, mais possíveis de entender família seria o processo da afinidade, que é uma alavanca motora, que é uma proposição da qual, então, faz com que muitas vezes encontramos pessoas, passamos a nos, digamos então, a conviver com pessoas de uma forma assim tão agradável, tão verdadeira... Que nem a gente entende, né? Que a gente acaba não entendendo. Puxa vida, conheci, né? Ontem. Conheci ontem, mas como a gente se dá tão bem, como a gente, no caso, de alguma forma, acaba comutando opiniões, acaba, de alguma forma, tendo a mesma direção de pensamentos. Então, pelo que você está colocando... temos que entender bem essa condição de família, bem como também a condição de parentela, né? Você deve ter um texto interessante que você poderia nos apoiar. Sim, são dois textos, na realidade. Nós vamos, né, nos apoiar. Tem um significado da gramática, ou do dicionário, vamos dizer assim. Vamos nos apoiar no dicionário, então, para entendermos melhor, né? Família.
Segundo o dicionário, é o grupo das pessoas que compartilham a mesma casa, especialmente os pais, filhos, irmãos. Pessoas que possuem relação de parentesco. Pessoas cujas relações foram estabelecidas pelo casamento, por filiação ou por processo de adoção. E parentela, segundo o dicionário, seria a reunião dos parentes de alguém, das pessoas que possuem uma relação de parentesco com outras. Parentada, parentalha. Eu achei muito interessante que quando ele, o dicionário coloca aqui, parentalha, tá? Parentalha, por exemplo, né? Coloca aqui conjunto das gerações de alguém, de seus antepassados ou descendentes. Família, linhagem, casta. Mas parentalha é um sufixo que chega a ser até um tanto pesado. Uhum. Na língua portuguesa, nós o consideramos um tanto pejorativo. E eu tenho uma outra definição aqui, que é uma definição bem-humorada, de um dicionário gaúcho, que diz assim, identifica uma diferença fundamental entre parentes, parentela e família. Amigos podem ser mais irmãos do que os irmãos ou mais mães do que as mães. Família vem de laços espirituais. Parente ou parentela se caracteriza por laços sanguíneos. Já essa parentela, muitas vezes, são fatalidades. Um lance de sorte ou de azar? Tá bem pesado. É, bem pesado. Será que é um lance de sorte ou de azar a nossa parentela? Nós acreditamos que não. Então, mas você quer ver? Veja como essa colocação que você fez, humorada, por sinal, eu não diria que foi assim, com essa forma humorada, mas Emmanuel coloca aqui, ó, nesse terceiro parágrafo da mensagem, vocês encontraram essa parte de caminho, verdade e vida na lição 62. 62. Ele diz assim, é razoável sugerir-se uma divisão entre os conceitos de família e parentela. Divisão. Né? Segundo Emmanuel, o primeiro, no caso, construiu o símbolo dos laços eternos do amor. Veja só. A gente, no caso, até vira perceber que o dicionário ele faz uma visão tanto, digamos, da materialidade, da constituição da família. Pragmática, mas não, né? Pragmática. Mas não da consideração emocional ou, digamos, então, do entendimento que possamos, né, trazer nessa nossa visão dentro do próprio espiritismo nesse instante. Né? Veja, então, laços eternos do amor. O segundo significaria o cadinho de lutas. E, vez por outra, eu tenho muito, no caso, colocado em nossas preleções que família é o verdadeiro cadinho. Isso. Então, um dia teria lido isso, mentalizado o fato, guardado, e na proposição aqui Emmanuel coloca mais uma vez isso, esclarecendo para a gente, talvez um enorme, digamos então, diferencial de um aspecto ao outro, embora haja, né, cá entre nós, né, uma certa interligação desses fatos. Mas interessante é isso. Quando se fala em cadinho, se fala em experimentações. Uhum. Né? Se nós pudéssemos fazer com que vocês entendessem a expressão, digamos, então, em torno disso, farei com que vocês mentalizassem de que ali são feitas experiências, são feitas, digamos, então, modificações. É como se você ligado, por exemplo, a alguns preceitos da própria química, né, possa imaginar que os primeiros, digamos, então, misturas, substâncias, no caso que possa ser feito, estão ali no cadinho. Então, dentro desse cadinho, né, obviamente, sim, algumas explosões, alguns elementos um tanto dissonantes passam a acontecer. E ele coloca por isso, né, cadinho de lutas em que devemos diluir as imperfeições dos sentimentos, fundindo-as na liga divina do amor para a eternidade. Então, ele fala com relação a isso, ele fala com relação à transformação. Isso. Agora, para que a gente possa atingir esse aspecto da família, temos que ser experimentados. Sim. Temos que passar por uma série de etapas. Temos que aprender a amar, aprender então, a evoluir. Mas veja só, o que me ocorre perguntar para você é uma coisa assim, né? Se a gente puder agora começar a colocar sobre isso, né? No mundo que nós vivemos, na situação da qual, nessa sociedade pela qual estamos, né? Fala-se muito, muitas vezes assim, dentro da educação, por exemplo, vai uma situação da qual nós somos, né? Então estamos assim interligados a um núcleo, digamos, então, de uma escola, e é comum quem faça uma preleção na escola assim, a família aqui reunida. Então, na verdade, não é família. É. Porque na família,
já estaria o quê? Já praticamente se mobilizado, não só, mas estaria com aquela dinâmica do laço de amor efetivo. Do amor efetivo. Né? Agora, fica triste dizer-se, essa parentela aqui reunida. Então, dá uma sonoridade, um tanto que... digamos, que a nossa língua é viva. Ela é viva, né? E nós não podemos ofender, nós queremos acolher, muito pelo contrário. Então, nós usamos a palavra família. Então, nós dizemos a família no templo religioso, por exemplo, a família... Que muitas vezes, claramente, se vocês vão nos entender, não é verdadeira. Uhum. Não é... As pessoas coligadas, com todo respeito a todos, a toda forma, no caso de reunião, que envolva o aspecto religioso. Há diferenças incríveis. Sim. Há diferenças notáveis. E que, muitas vezes, quando você, no caso, é convidado a entender que ao seu lado está um irmão, né? Você pode, naquele momento, digamos, levar daquela energia do instante, da oração que esteja sendo feito, né? De um culto evangélico, né? De um culto da qual, então, aquilo mobilize seu coração, né? Dar a sua mão, né? Como se fosse o nosso tempo anterior, infelizmente hoje não é tão possível isso, né? E dizer, meu irmão, mas é algo que não está sendo processado no coração. É algo só colocado, não com significado mas ideal. Muitas vezes, nesses grupos, né, em todos os grupos dos quais nós fazemos parte, nós temos ali realmente pessoas com grande afinidade, que são, digamos assim, a nossa família espiritual, que não está só na família consanguínea. Então seria interessante que todos entendessem que quando se fala com relação à família, não é essa constituição física do só qual... a família consanguínea. Não. Não é apenas. E seria interessante, então, que nós pudéssemos até colocar... Você quer falar um pouquinho Gostaria, sobre isso? Gostaria, porque nós temos, ainda no capítulo 14 de O Evangelho, o parentesco corporal e o parentesco espiritual bem explicadinho, no item 8. Os espíritos que se reencarnam numa mesma família, sobretudo entre parentes próximos, né? Pais, irmãos, são, o mais frequentemente, espíritos simpáticos, unidos por relacionamentos anteriores que se traduzem por sua afeição durante a vida terrestre. Mas pode ocorrer também que esses espíritos sejam completamente estranhos uns aos outros, divididos por antipatias igualmente anteriores, que se traduzem da mesma forma por seu antagonismo na Terra, para lhes servir de prova. Os verdadeiros laços de família não são, pois, os da consanguinidade, mas os da simpatia e da comunhão de pensamento, que unem os espíritos antes, durante e após sua encarnação. De onde se segue que dois seres nascidos de pais diferentes podem ser mais irmãos pelo espírito do que se o fossem pelo sangue. Podem se atrair, se procurar, dar-se bem juntos, enquanto que dois irmãos consanguíneos podem se repelir, como se vê todos os dias. Problema moral que só o espiritismo podia resolver pela pluralidade das existências. Sensacional! Então, a nossa família espiritual, os nossos irmãos em espírito, tá? Eles, muitas vezes, nasceram em outras famílias, na família de um tio, ou mesmo na família de um colega de trabalho, que se torna alguém tão afinizado a nós, que nós vamos compreender que são aqueles que vão caminhar conosco por toda a nossa encarnação, já estiveram conosco e continuarão conosco. É a nossa família espiritual, que não está toda reencarnada. E quando reencarnada, estão em grupos sociais diferentes, digamos assim, e que se atraem. Isso é muito interessante, né? Os afins se atraem, nós nos atraímos. Então, essa é a nossa verdadeira família espiritual. E a família consanguínea, né, que faz parte, grande parte dela, dessa família espiritual também, mas, normalmente, nós temos alguém nessa família que vem como prova para ele, para nós, para o desenvolvimento dele e o nosso.
E é muito interessante que é o Espiritismo que vai nos explicar isso muito bem. Sim. Você não quer falar para a gente um pouquinho sobre o livro dos Espíritos? Sim, a gente pode intercalar, mas tem algumas coisas geniais colocadas na interpretação do próprio Evangelho. Vocês notaram isso, né? Uhum. Quando fala-se com relação a espíritos simpáticos, né? Que vocês entendam a terminologia espírita, que são espíritos das quais, de alguma forma, eles têm pensamentos em comum, né? Em comum. Essa simpatia seria, no caso, a interligação de energia. Essa simpatia é sincronia. Então, vamos entender basicamente isso, né? Dessa proposição. Coloca-se aqui, são unidos por relacionamento anteriores, talvez. Quem entende, quem aceita a sobrevivência da alma após a morte, quem compreende que nós estamos migrando por uma existência que não teria sido a primeira e não será a última, portanto, tivemos existências anteriores, daí que você possa, no caso, perceber assim, na tua vida, faça uma reflexãozinha assim, rápida, bastante rápida, com relação tanto de pessoas que você já conheceu, né? Seja o teu mecânico de confiança, seja aquele que te atende no açougue, por exemplo, seja aquela pessoa que, de alguma forma, vem correndo para atender numa livraria, porque sabe dos teus gostos literários, ou digamos que você vai comprar um caderno, alguma coisa, já faz uma orientação. Pessoas que você acaba, de alguma forma, criando esta relação dentro da própria existência das formas mais variadas possíveis. Então, se você fizer uma continha básica aí, penso que você não ter escolhido uma vida, digamos, de reclusão, né? Minimamente ter tido um contato, eu tenho convicção que você possa listar cerca de 50 pessoas. Que tamanho é o nosso círculo? Círculo de amizade, de contato. Você é meu amigo? Né? Sim, eu sou teu amigo. Poxa vida, que bacana, tal, tal. Então, isso acontece. A Leila citou, inclusive, assim, o núcleo do trabalho. Então, quando você fala assim, a percepção do trabalho. Quantos núcleos a gente tem? Puxa, mas são muitos, no nosso caso, em particular como professores, a gente migra por várias escolas, acaba fazendo com que esse trabalho aconteça em várias situações, se não em outras cidades também, e aí você passa a conhecer um volume muito grande, uma quantidade muito grande de pessoas. Tais pessoas reunidas na nossa existência, então, no caso, né, eles possam, de alguma forma, dar aquela famosa ideia da sintonia. São os conhecimentos da afinidade, são os conhecimentos de proposições, ideias. Você pensa como eu, sabe aquela? Uhum. Né? Impressionante. Eu aqui em casa, né, eu não tenho, no caso, uma pessoa que pense como você pensa comigo. Claro, são os espíritos das quais, então, tivemos, em existências anteriores, contatos. Eu recomendo vocês também, se possível, né, quem quiser, no caso, traduzir, né, as leituras pelas quais estamos aqui fazendo, lá no Livro dos Espíritos, em Pluralidade das Existências, que é a grande defesa do Espiritismo, né? Que, no caso, então, nós não temos apenas tal existência. Nós já tivemos existências anteriores, como eu afirmei a vocês, estamos, no caso, migrando por uma, né? E outras viriam. E eu recomendo a vocês a integral leitura das perguntas 204 e 205. Na 204 é interessante, é a seguinte, que ele propõe, né, a pergunta feita é a seguinte: uma vez que temos tido muitas existências, a nossa parentela vai além da que a existência atual nos criou? Acho que eu vim a responder, eu dei spoiler em relação a isso, né? Aí você fala, mas peraí, eu não concordo, né, no caso, que eu tenha tido existências anteriores. Eu sempre tento, de alguma forma, fazer com que você compreenda sobre existências anteriores as várias posições de vida que você tenha, no caso, já passado. Sabe aquela famosa? Que eu vivi tal tempo, esse tempo se foi, vivo agora um novo tempo, porque aquele homem velho já se foi, né? É como se fosse a nossa própria existência em função da própria idade. A gente fez uma linha do tempo, né? Então, eu vivi durante o aspecto na própria, digamos, então, adolescência, depois eu conheci a juventude, estou na maturidade, estou na velhice, e tudo isso faz com que você, de alguma forma, tenha vidas diferentes. Eu tenho convicção do que eu estou dizendo, porque, afinal de contas, nós sempre percebemos o quanto a gente muda. O convite é basicamente graças esse. Graças a Deus, né? Que você entenda natural da evolução. Então, quando aqui se fala sobre existência, se você não acredita, você está me ouvindo, fala, imagina,
Eu acredito que, no caso, eu tenha passado por outros estágios. Faz o seguinte, mentalize e comece a facetar. Eu gosto muito desse termo. Comece, de alguma forma, então, a fazer com que você reparta numa linha do tempo a tua existência. Ah, estou com 50 anos. Ótimo. Faça um delta de 10 a 20. Aí, nessa época, digamos assim, 18, 19, até os 23, 24 anos, você teve o momento da sua faculdade, se você teve proposições a ela. Com certeza, no ambiente universitário, talvez você conserve ainda um grande amigo de tal época. E você está no seu cinquentão, no seu sessentão, por exemplo, e você está lembrando desse amigo, que foi alguém que marcou, você troca a mensagem até hoje com ele, porque graças à evolução em tecnologia, né, você conseguiu encontrá-lo pelo Face, por exemplo, pelo Insta, né? E não, você mas acabou... é aquele amigo do colégio que é amigo até hoje. Sim. E que caminha conosco. Conosco. De repente, possa acontecer isso. Então, eu fico pensando assim, quantas vidas na própria vida você já passou? E, a partir disso, quantas pessoas que você acabou, de alguma forma, então, conhecendo, sendo avaliado na tua existência, você avaliando a importância de cada uma delas, você sentindo saudade de alguém, que se chama afinidade, né? Quando tem essa saudade, né? É algo muito afim, muito importante. E, a partir daí, então, você passa a entender a lógica do espiritismo. Se ainda você não admite existências anteriores, admita, se for o caso, o quanto de existências você tem na própria existência. E, a partir daí, os espíritos respondem que ó, não pode ser de outra maneira. A sucessão das existências, se você acredita sobre isso, né, corporais, estabelece entre os espíritos ligações que remontam às vossas existências anteriores. Eu me pego pensando em uma coisa. Conheci alguém. Durante um certo tempo, vou imaginar assim que eu vinha fazer um curso e dentro desse curso passei uma semana, né, naqueles simpósios, de repente, e a partir daí a gente passa, né, do segundo ou terceiro dia, se afinizar com determinada pessoa, um grupo de pessoas. Né? Terminado o simpósio, cada um vai para o seu lado, cada um vai para a sua atividade, e eu pergunto, né? E aí, mesmo que a gente não tenha condições de se rever, isso ficou? Isso simplesmente é diluído? Eu não acredito nisso. Eu acredito muito que todas essas situações das quais a gente tenha passado, essas mentalizações, digamos assim, na nossa composição espiritual, ficam. Ficam. E pode acontecer numa outra situação, na própria existência, ou até em existências futuras, né? Que você, de repente, esteja do lado de alguém que você tenha dividido momentos, né? Que, obviamente, faça com que você possa, no caso, entender que essas ligações não são ligações de uma só situação, de uma só existência. É muito interessante. São os relacionamentos. São. Né? Por isso, esse prefixo relacionamento, é ver de novo, é querer estar de novo. E é muito interessante porque eu acredito que com vocês aconteça isso, nós temos vários amigos que passamos 20, 25 anos sem nos encontrarmos. E nos encontramos, se encontramos há pouco tempo, e a amizade é a mesma, a afinidade é a mesma. Então, nós observamos que são realmente espíritos afins conosco. É, sem ser piegas, né? É. A gente acaba se tornando responsável por aquilo que a gente tem cativado. Né? Por favor, exatamente, não vamos entender. Agora eu quero fazer essa restituição tão piegas, né? Mas marca, claro que marca. É claro que aquele sorriso gostoso de alguém que a gente, no caso, tenha conhecido, né? aquela energia, ou por vezes o comportamento, é interessante, comportamento ou reações comportamentais que a gente passou a observar de certas pessoas e são encampadas pela gente. Então, isso quer dizer simpatia. Ou seja, você acaba, de alguma maneira, então, fazendo com que haja uma migração tranquila, uma transferência tranquila desses sentimentos aí. Né? O quanto isso é genial. Também me reportando à pergunta 205, agora estaria mais ainda, né, colocadas as proposições nossas da reencarnação, já que, afinal de contas, a proposição de que, puxa vida, então nós constituímos em tal existência... vamos falar o seguinte, o cadinho, vai, o cadinho, passamos por várias situações, por vários momentos... Vamos dizer que a gente tenha, de alguma maneira, até superado diferenças, né? Acertado
E esse cadinho que borbulhava em reações incríveis, né, em tempestades incríveis, ele acabe, né, se acalmando, e estas almas, então, de alguma forma, acabam sendo desligadas do corpo físico, né, e aí vem um questionamento sobre isso. Mas veja, foi uma experiência incrível da própria existência. Como a Leila colocou, o parente difícil, sim, nunca deixar de colocar se nós não somos os difíceis. Os difíceis. Porque nós temos assim, sempre uma proposição, né? Meu parente, meu irmão, né? Somos bons. Meu pai, minha mãe. Né? A gente gosta tanto de apontar, né? Eu lembro do nosso amigo sempre dizendo sobre isso. Quando se aponta, né? É um dedo, mas na verdade, olha o tanto que está apontando para você. Para você, no caso. É uma coisa bem antiguinha, mas verdadeira, né? E a partir daí você faz uma reflexão legal sobre isso. Mas vamos lá, só para fazer com que vocês percebam sobre também a ideia da reencarnação, né? Na 205 diz assim: algumas pessoas, a doutrina da reencarnação se afigura destruidora dos laços de família. Perfeito? Como fazer os anteriores à existência atual, né? Então, veja, você, no caso, então, já que tem a reencarnação, tem novas experimentações, né? Tem novas situações, e dentro disso, então, quando você reencarna, lá, digamos, esse lá, né? Na situação de compor assim, um fato e outro, alguns não retornam com você, né? Dentro, então, dos momentos dessa estrutura da reencarnação, dessa ciência da reencarnação, alguns não retornam com você, e aí vem a grande interrogação. Puxa, então ficam lá, eu retorno, então veja, simplesmente então não haverá vamos nos encontrar mais. Um seccionamento com relação a isso, né? E os espíritos conferem a Kardec basicamente que não há destruição, né? Ela os distende, né? Fundando-se o parentesco e afeições anteriores, observe isso, né? Menos precários são os laços existentes entre os membros de uma mesma família. Essa doutrina amplia os deveres da fraternidade, porquanto, veja só, no vosso vizinho ou no vosso servo, que é uma proposição de época, né? Pode achar-se um espírito a quem tenhais estado presos pelos laços da consanguinidade. Que é um grande valor que a gente, no caso, sempre pondera com relação a isso, né? Que Kardec nos traz essas duas mensagens maravilhosas, para que a gente possa entender exatamente sobre parentesco. Então, vamos sempre colocar uma ideia a todos vocês que estejam nos ouvindo, né? Não há seccionamento, né? Não há uma ruptura. Não há uma ruptura. Pelo contrário. E aí que está, eu penso que vocês possam dividir comigo, né? A grande inteligência divina, né? Ele quer que a gente conheça mais e mais pessoas, que a nossa família, na verdade, aumente, né? Que nós tenhamos mais pessoas afins. Mais a afinidade, afins. A empatia de um com o outro, né? É a lei do amor. Exatamente, fazendo com que a gente possa, de alguma forma, então, seguramente, né, praticar o que seria essa grande posição de construção, né, de uma família, né? Então, mas se nós formos analisar bem, que é o que nós estamos fazendo aqui, se nós já reencarnamos tantas vezes, quantas encarnações nós já tivemos? Então, imaginemos nós a quantidade, o tamanho dessa família espiritual. Porque se nós formos pensar assim, você vai pensar, nossa, mas quantos pais, quantas mães, quantos maridos, quantos filhos eu tenho nessa família espiritual, realmente, essa com quem eu me afinizo tanto? Muita gente. Então, por isso que a nossa família espiritual está espalhada, né? Está espalhada pelo mundo e nós vamos nos reencontrando, o que é tão importante para todos nós, certo? Deixa eu te fazer uma pergunta, vem cá. Essa proposição de dizer assim, meu irmão, minha irmã, não estou dizendo em família, né? Estou dizendo em família, não, que obviamente você vai dizer o quê? Meu irmão, minha irmã, na sua família, né? Mas quando você fala assim, dentro, por exemplo, do espiritismo, vai? Vamos fazer a situação mais clara para que vocês entendam a minha dentro pergunta. Dentro de um templo evangélico. Dentro do templo evangélico. Meu irmão, minha irmã, né? E aí, o que vocês entendem? O que vocês, no caso, podem dividir comigo, né? Se vocês pudéssemos ter, assim, agora um retorno de vocês, né? Um chat, que vocês pudessem responder sobre isso, né? Não é uma coisa um tanto que ainda não entendida, perfeitamente não assim
praticada, seria assim, um verbo apenas falso, pronunciado, até falso. Você colocou falso, tudo bem. E acaba também assinando embaixo, né, como falso. Né? Porque essa proposição, não, mas veja, nosso pai, temos um pai. Né? Temos um pai. Né? E, no caso, então, nós somos filhos desse pai. E nós temos a irmandade maior em Jesus. Perfeito. Então, nós somos irmãos. A lógica estaria aí. Sim. Aí eu pergunto a vocês uma coisinha. Por quê? Por que tanto ódio? Por que tanto desamor? Por que tanta falta de respeito? Né? Por que tanta censura ao relacionamento homoafetivo? Sendo que o próprio Papa... É. Nosso Papa, né? Mostrou um homem... Se mostrou uma pessoa, nossa, assim... Que transcende em termos amor. De amor. O amor, né? É. Então, mas não são irmãos? Quando faz uma colocação... Porque, dando sentido, por vezes, que nós estamos atravessando momentos sociais, políticos terríveis, né? A gente não tem condição de fazer com que o outro seja ouvido. Por que tanto essa repulsa, né? Aí que a gente fica entendendo a parentela e não o fato de família. Exatamente. Né? Porque essas explosões... Opa, temos um participante aqui. Temos gatinho aqui participante, ele participa sempre. Com a gente todo instante, não, tá? Se separa. Tá bom? Então, se vocês verem um rabinho, uma carinha de gatinho, é ele. Então, eu fico sempre ponderando sobre isso, assim, mas quanto ainda não, eu não diria como sendo até o falso, mas talvez o que a gente possa entender... Inapropriado para a situação, né? Mas que a gente possa, de alguma forma, também perceber que nós estaríamos sempre colocados a qual situação, de fato, né? De perceber que isso acontecerá. Ou seja... Nós vamos olhar para alguém, você fala assim, Paulo, em que existência? Não sei. Em que plano? Desculpa, também não sei conferir. Também não sei agora conferir a vocês sobre isso. Mas penso que seja exatamente a grande intenção da espiritualidade, a grande intenção do nosso pai em relação a isso. Para que todos, de alguma forma, então, sejam percebidos sobre essa condição. E que nós, né, construamos a família universal. Essa é a intenção de nosso pai, né? Que nós não sejamos essa parentela, mas sim que sejamos cada vez mais essa família espiritual, essa família universal, filhos de um mesmo pai. Então, por isso é que nós temos que ter muito cuidado com o verbo, né? Porque é preciso exprimir o que nós sentimos realmente. Então, realmente, o meu irmão deve ser aquele que congrega comigo, aquele com quem eu tenho afinidade. Sim, porque a intenção é que mesmo essa parentela difícil, ela também evolua, ela também aprenda como nós estamos aprendendo, né? E se torne realmente familiares. Familiares. Quantos exemplos nós temos de inimigos, né? De pessoas que antipatizavam-se conosco e que se tornaram amigos, né? Vamos nos conhecendo melhor, vamos convivendo ali no dia a dia, certo? Então, e cria-se uma afinidade. Exato. Você colocou uma coisa que me corre assim, pensar mais uma vez sobre a defesa de Kardec a respeito disso, né? Quanto deve ter acontecido com você, né, esses problemas das quais, então, choques, né, repulsas, do nada, você conheceu nesse instante. E nesse a pessoa preciso... te ataca gratuitamente, muitas vezes. Né? Você fala, puxa, mas que coisa mais louca que seja isso, né? Estamos aqui sobre a mesma situação, isso é muito comum no trabalho, né? Uhum. Aquelas pessoas que, infelizmente, por fraqueza, por uma condição espiritual um tanto não adequada ainda, né? Falta de conhecimento, acabam tendo uma inveja incrível, acabam nos vendo, por vezes, como pessoas que não são tão, digamos, simpáticas na proposta sobre ele, né, do pensamento dele. E aí, eu falo assim, escuta, me explica isso. Se é só essa existência, como é que você, no caso, poderia colocar para mim uma explicação viável? Você fala assim, mas quem tem que explicar é você. Também eu explico. Esse ódio gratuito. A nossa versão estaria interligada... Ainda bem que nós temos espiritismo. No espiritismo. Ou seja... estaria, no caso, ligada a fatos anteriores, a existências anteriores.
Mas sabe o que eu quero perguntar para você? Que eu sempre, no caso, confio demais da conta. É, como vai minha família espiritual? Quer dizer, eu tenho uma família na espiritualidade, que eu penso assim, das pessoas... Parece assim, que é uma aqui e outra lá, né? Meu pai já se foi, seu pai também já se foi há pouco tempo, né? A minha avó adorada se foi também, outros também, digamos, amigos, nossa, amigos assim, gente, muito, muito sinceros, né? Onde estão, né? Estão fisicamente agregados, o que, digamos, como o nosso lar retrata, né? Uhum. Sobre as famílias que temos, quem leu André Luiz sabe do que eu estou dizendo, né? E aí, o que você diria para mim sobre essa porque família? É incrível, o nosso lar é um grande exemplo, porque nós observamos, né, quem leu, assistiu ao filme, que lá, né, a verdadeira família está aguardando aqueles que chegarão depois do desencarne. Então, aqueles são realmente os familiares, né, unidos pelo laço do amor. E é verdade que é uma expectativa realmente sobre sim, isso? Eles aguardam, mesmo? Como... O mundo sabe que vai haver um desencarne, né? Então, eles preparam, como nós fazemos aqui, como se uma pessoa muito querida, uma visita muito querida, fosse chegar, regressar ao lar. E nós observamos que aqueles, então, que fazem isso, são os nossos verdadeiros afetos, a nossa família espiritual. Mas você perguntou onde está a nossa família espiritual? Isso. Então, é parte dela, né? Se não está reencarnada, continua na espiritualidade, porque nem todos estão encarnados, né? Mas a nossa família espiritual, os nossos verdadeiros irmãos, estão conosco. Na própria família, a maioria, nós sabemos que da família, são espíritos realmente afins dessa família espiritual, como nos explicou o Evangelho, e outros estão, né, nos nossos amigos do dia a dia, dos amigos do trabalho, nos amigos da casa espírita, no nosso caso, nos amigos do colégio, da faculdade, que nós conservamos até hoje, aqueles que nós conhecemos nessa existência e que congregam conosco, como Jesus nos disse, né? Aqueles que têm essas afinidades de amor, de carinho, de justiça. Eu sempre digo assim, que são aqueles que têm as mesmas expectativas que nós temos. Que expectativas? Expectativa de amar o próximo como a nós mesmos, de procurarmos perdoar cada vez mais, de sermos justos, honestos. Então, essa família espiritual está conosco, aqui, encarnada, e na espiritualidade também, nos ajudando, né? E como a gente precisa, né? Como nós rogamos a eles. Então, muitas vezes, nós pedimos em nossas orações a um espírito, né? Que, a um, digamos assim, nós pedimos, logicamente, a Jesus, primeiramente, mas nós pedimos a Chico Xavier, Dr. Bezerra de Menezes, pedimos a Dr. André Luiz, aos nossos espíritos queridos, assim como os nossos irmãos católicos, né, pedem por Santa Rita, Santo Expedito, que são espíritos iluminadíssimos. E, na verdade, quem vem nos atender, na maioria das vezes, são esses, a nossa família espiritual, que zela tanto por nós, também na espiritualidade. Então, estou desvendando dois mistérios. Deixa eu ver se consigo alinhar os dois mistérios, então. Né? Então, vamos lá. Como a Leila colocou, sobre a proposta, a gente muitas vezes pedir, né, o auxílio dos nossos amigos espirituais, daqueles que possam nos ajudar, né, daqueles que foram joias devolvidas. Né? Mas eu tenho certeza que você ora para todos aqueles que necessitam. Né? Vou repetir o que eu já fiz em outras preleções. Você já imaginou que durante as suas preces, quando você, de uma forma realmente assim, muito, muito capaz... diz sobre isso, né? Sobre esses amigos espirituais, que esses irmãos que tanto precisam, tanto necessitam, creia, a sua prece tem direção certa. Tem direção certa. E tais espíritos, eles acabam se afinizando à sua proposição. Portanto, você acaba, de alguma forma, somando amigos espirituais. Uhum. Quando não, você acaba efetivamente incluindo entes à sua família. A sua família, digamos, então, para que você possa entender o quanto a gente vai somando, né, dentro da própria existência,
seja ela aqui, nesse aspecto então, encarnado, ou mesmo como eu fiz referência agora, você orando por irmão desencarnado, e ele precisando tanto dessa oração, agradecido, digamos então, alicerçado exatamente por tais preces, né, possa, de alguma maneira, ter mais calma na sua luta e sentir-se extremamente agradecido a você. Amparado. Pronto, amparado. A partir daí, então, você acabou criando um novo amigo. Portanto, e por que não? Possa ser com você depois, então, outro que fará uma viagem junto a você, obviamente, sim, por essa afinidade, por essa condição. Segundo ponto que eu quero que vocês, no caso, possam lembrar, e possam sempre, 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 é do esquecido amigo nosso. O nosso anjo. Da guarda. Nosso anjo da guarda. Quando se fala em família, quando se fala em consanguinidade, é um aspecto material. Mas você já teve noção, você já teve assim, percepção de alguém que simplesmente decide cuidar de você durante toda a tua existência? Veja, toda existência não. Muito antes, mas muito antes da sua existência, né? Preparando a tua reencarnação junto com você, trabalhando com as formas das grandezas possíveis e imagináveis, com as variantes, digamos, então, com os casos mais incríveis, né? Para que possa te dar todo o apoio, toda a condição de que você tenha uma viagem extremamente equilibrada, capaz e segura. Quem? Teu anjo da guarda. Agora, quer um amigo, ou que, digamos, então, digamos, num sentido, né, mais assim, espiritual, alguém de uma família tão, tão capaz, né, este irmão é teu irmão mesmo, né? É teu irmão invisível? Sim, teu irmão invisível, porque a nossa concepção, muitas vezes, é que orar para alguém, pedir, como a gente sabidamente sabe, né, peça uma entidade tal, peça um espírito tal, né, e de, sempre, no caso, atropelado por um pedido lá à frente, sendo que tem um emissor aqui do nosso ladinho, eu diria assim, praticamente do nosso ladinho, se pudesse entender assim, né? Que está ali, esperando. Escuta, você não quer pedir ajuda, não? É. E no real está sempre nos ajudando, né? É. Esse é o nosso irmão. Né? Esse é o nosso irmão. Capaz, então, para que a gente possa entender a gente, mais sobre isso. E a gente relembra sempre, né, da importância de conquistarmos, de fazermos cada vez mais amigos, amigos. Eu sempre digo, quem tem amigo de verdade, amigo verdadeiro, tem tudo, né? Tem família. Tem família. Tem família. Exatamente. Tem família. Quem tem amigos, tem família, né? Tem família, tá certo? E, por exemplo, eu me lembro muito da minha mãe, porque nós somos sozinhos aqui em Bauru, né? É a família toda de fora. Temos só nossa filha casada aqui. E minha mãe sempre diz, eu não me preocupo, porque eu sei que vocês têm tantos amigos lá, e é isso que nós queremos, cada vez mais amigos, né, encarnados e desencarnados. Sim, porque como o Paulo falou tão bem, nós vamos fazendo amigos desencarnados também, que vão se afinizando a nós pelas nossas atitudes, sim, nosso jeito de ser, são amigos espirituais que nós vamos congregando aí ao longo da existência, tá? Então, aqui, para terminarmos a mensagem de Emmanuel, então, ele nos diz assim, recordamos tais conceitos a fim de acordar a vigilância dos companheiros menos avisados, daqueles que ainda não têm esse conhecimento que nós temos. A caminho de Jesus, será útil abandonar a esfera de maledicências e incompreensões da parentela, ou seja, aquilo que o Paulo brincou, de ficarmos criticando tanto, né? Muitas vezes discriminando aquele parente difícil, aquele que dá tanto problema, tanto trabalho, né? E pautar os atos na execução do dever mais sublime, sem esmorecer na exemplificação. Porquanto, assim, o aprendiz fiel estará exortando-a sem palavras a participar dos direitos da família maior, que é a de Jesus Cristo. Então, através dos nossos exemplos, através desse acolhimento que nós fazemos, logicamente que esse espírito, essa pessoa com quem temos tantas diferenças, ele vai se afinizando conosco, ele vai aprendendo, vai evoluindo, né? E assim como nós dissemos, vai também tender à família universal, que é a família maior, que é a família em Jesus, a família em amor, que é essa
a intenção que nosso Pai tem, né, para com todos nós, que nós nos afinizemos cada vez mais, que sejamos cada vez mais unidos, não é isso? Sem dúvida. É a grande proposição. É. Estamos num, eu diria assim, num cadinho experimental, né? Num cadinho para que a gente possa se tornar esta família. Então. A proposição dessa família, então. Então, e quanto a esses relacionamentos, que nós sabemos que não são fáceis, os relacionamentos familiares, nós convidaríamos mais uma vez a todos para que leiam esse capítulo 14, Honrai a vosso pai e a vossa mãe. Complementando, né? Complementando. E também essa lição tão maravilhosa do Caminho, Verdade e Vida, de Emmanuel, a lição 62, Parentela, assim como o livro dos Espíritos. Duas também, perguntinhas. Né? Mas é o capítulo, né, amor? É o parentesco e filiação. E né? Na parte, são duas perguntinhas que eu recomendo, no caso. São mais, né? Mas as 204 e 205, para vocês, no caso, terem uma forma integral do que a gente tentou propor para vocês hoje. Ótimo. Obrigado, viu? Agradecemos muito, né? Mesmo que seja aqui online, através da telinha, mas nos sentimos muito juntos, né? Isso é muito importante. E obrigado por recebê-los em sua casa, né? Exatamente. Afinal de contas, né? Eu tenho que agradecer muito sobre isso. Nós agradecemos muito, agradecemos a Deus. A Deus. Agradecemos a espiritualidade amiga, aos mentores amigos da nossa casa, da nossa reunião, por essa oportunidade, por esse bate-papo tão gostoso, essas reflexões tão importantes, aí que eu tenho certeza de que todos nós levaremos para a nossa semana. Que assim seja. Que assim seja, né? Muito obrigada a todos. Muita paz para vocês. Tudo de bom.